Você precisa parar de fazer anotação digitalmente. A captura digital, mesmo que você faça, é mais fácil, mais rápido para mim fazer aqui na sala de aula ou do material fazer digitalmente. Mesmo assim, você precisa em algum momento passar ela do jeito digital para o analógico. Um dos grandes problemas de fazer anotações digitais é que a gente nunca volta nelas para revisar. Então você está com o seu Evernote lotado de material, você está com o seu Word também cheio de texto que você vai escrevendo e vai acumulando e você nunca mais olha. É igual aqueles cadernos que a gente tem dentro da... Provavelmente se você não jogou fora, está aí ainda, do ensino fundamental, do ensino médio, da faculdade, que vão acumulando e você meio que não sabe o que fazer com aquele material. Por quê? Porque você nunca mais olha ele, só serve para... e capturando de forma ineficiente aquele conteúdo, e você nunca mais olha nele para tirar alguma informação importante, para aprender a informação, porque traz aquela sensação de perda de tempo. Pô, eu vi na aula, para que eu vou revisar esse caderno novamente? Então, para resolver esse problema, o que você quer fazer é... Fez a anotação digital? Beleza. Aí você meio que passa limpo no caderno. Passa limpo numa folha, escreva em algum lugar, porque assim aquela informação vai ficar muito mais clara na sua cabeça. E aí, é claro, você pode utilizar durante esse processo de passar do digital para o analógico, você pode utilizar outras das dicas que eu vou te passar aqui para mandar essa informação para a memória de longo prazo, ok? Nada te impede de utilizar mais de uma dica ao mesmo tempo.